Esse aí, eu acho que quem tá aqui nessa noite maravilhosa, a gente tem que celebrar, em primeiro lugar, a nossa saúde. Muita gente está gastando ela. Porque saúde é igual dinheiro. Se não gastar, não tem porquê de ter. Tá certo? Chileno, porra! Ó, o chileno chegou! É o cara que manda! Vou passar um som aqui só pra ver como é que tá e vocês vão dar um retorno aí se tá saindo guitarra, beleza?